Dá uma olhada nesse lugar aqui, ó. Guilherme, o que você acha de fazer um cabana aqui nesse lugar? Hã? O que vocês acham, cambada de grebeiro? Deixa nos comentários aí, fazer uma cabana aqui nesse lugar, ó. Nossa, fazer bem aqui assim, ó. Mas é aqui mesmo, é aqui mesmo. Fazer uma cabana, uma mesa. Sabe mesmo, nós vimos um dia cedo aqui com a enxada e com o rastelo. Isso mesmo, fazer um lugar bem legal pra nós ficar pescando. Traz uma foice. A ceva tá bem ali, ó. Traz uma foice e faz um. Aí, ó, a gente pesca aqui. Toma banho aqui, ó. Ó, que lugar massa, pessoal. Assa carne. Lugar top, né, galera? Olha lá, debaixo da. Olha que posto debaixo da arvinha lá, tá vendo? Aqui é um pacacete, né? Dá uns 2 metros de fundo. Não, 1 metro, dá não. Assim, bom, pessoal, vamos pra ceva aí, tá? Fazer a abertura aqui pra vocês primeiro aqui. Cambada de Glebeiro. O que vocês acharam aí do lugar? Você acha que dá pra fazer uma cabana aqui, ficar pescando aqui de boa, direto, manter a ceva bem tratada, né, galera? Vamos pescar aí. Não vamos enrolar muito mais, não. Deus abençoe vocês, Deus coloque as mãos sobre vocês, que o Espírito venha nos abraçar, que o Espírito venha abençoar essa pescaria, pra que venha ser uma pescaria caprichada, filé do boi. E vamos lá, vamos se divertir aí, vamos fazer um vídeo bem massa pra vocês. Que Deus venha ser o foco aí e venha abençoar cada um de nós. Valeu, pessoal? Solzão que tá batendo já. Deus abençoe vocês aí. Se Deus quiser, vai ser uma pesca maravilhosa. Tenho fé. É nóis, vamos pescar. Olha o posto da serra aí, ó. Tava paradinho, vamos ver se tá bem boa já. Já tem mais de umas, acho que tem uns 7 dias que nós colocamos. Vamos ver se pega pelo menos piauzinho aqui hoje. Minha cara. Água. Tem umas briscadas. Vamos ver se vai bater um bonito hoje pra vocês. Glam pegou. Olha lá, olha lá, Glam. Deixa eu pensar. Olha o tamanho, tá, cara. Olha. Será que a serva tá boa? E tem lambari grande, Guilherme. Será que a serva tá boa? Ih, grande olha o tamanho da barriga dele, ó. Olha. Tanto com memilha. Meio cheio de quilera, né? Sim. Tamanho, cara. Vamos pegar mais aí. Mostra aí, né, os bichos aí. Isso, vai embora. Vou pegar mais. Aí entra aí, lá. Aí, gente, como a gente não trouxe traia, não achou que me caiu e ia vir, não trouxe bolsa, não trouxe nada. Vai ter que entrar, acabou a ceva agora. Pescou o quê? 1 minuto? Nem menos. Peguei meu lambari, já joguei de novo, já, o peixe puxou pro meio do enrosco, pial. Vai ter que entrar, deixar a ceva meio coisada aí. Isso que é uma árvore aqui, o que ela falou, né, cara? Tem, uma gaiona aí. Eu falei pra você. Tava tentando puxar. Mergulhando, hein, Léo? Vai. Tá gelado, hein, Léo? O que eu falei pra você? Pega aí pra mim. Deixa eu ver na mão. Deixa eu limpar o rosto aqui. Molhar a cabeça. Vamos lá? Ai, tá água gelada. Ó, o peixe tá puxando a água. Peixe, Rafael. Desenroscou? Sei lá, só tirei, deixa eu ver. Não, tirei aqui não. Peguei a coisa errada. Mergulhado não, segura aí a vara aí pra não cair do lugar. Não puxa, tá? Só segura. Olha que tá gostosa, hein, cara. Tá bom tomar banho, né, cara? De novo. A água leva nós pra cima mesmo. Desenroscou? Sabe o que, é que o peixe fez? Ah. O peixe ele pegou e passou por baixo do pau e depois subiu e deu outra virada dentro do outro pau. Peixe baque saboado, hein? Depois vamos ter que vir aqui de novo, né, galera? Aí, por causa de um anzol, ó. Isso é o que dá o pescador relaxado, tá vendo? É nóis. Bora pro outro poço, depois nós. Tá vendo, galera? Olha o que os piau fez. Sabe o que é acabar com a comida? Os piau triturou. Podia ter um piau aqui dentro desse saco, mas não tem, ó.
Tem um. Ah, um buracão. E tinha esse pior aqui dentro, ia ser massa, hein? Rapaz, deixa eu falar pra você que tem peixe aqui dentro. Tem quantos, Rafa? Vamos ver, tá chorando. Tem algum aí? É, não, é mato que tô aqui dentro. Achei que era um peixe, achei que era uma de chorar, um mato. Pode tirar a selva, tem que colocar ela depois de novo, porque ela aqui tá assim. Aí, ó. Bora pro outro poço. Olha lá, vem no meio do enrosco, olha. Ah! Aí, um projeto. Na selva, ó, no meio do mato, ó. Pegou por fora até, ó. Não vou. Vamos soltar o bichinho? Muito pequeno. Muito folhão, né? Solta. Botar a tá armada bem aqui. Piorzinho. Mais um. Tô ganhando da sua frente, cara. Hã? Tô ganhando de você hoje, hein? Tô com a chumbada também, família aqui. Pescar no. No... Pescar já upo. Ah, teve que entrar dentro da água pra tirar o. Estragou a ceva, né, galera? Mas não pegasse mesmo. Daqui pegou por um trisco, hein, cara. Isso aí. Não, o tá pescador galera. Pega, oh. Pega, vamos ver. Olha o tamanho, velho. Olha, irmão, velho. Tá o tamanho desse lambari, cara. Quase um pão. É, uma chave, né? Você quer dizer, né? Uns dois desses. Uma chave, né, galera? Minha bolsa vai cair dentro do. Sortar o bicho? Tá com ovinho já, né, Guilherme? Isso daí, né? Poxa, que bicho. Enroscou. Enroscou, não sei como. Eu tenho que pegar um piau, gente. Olha o tamanho da chumbada que eu tive que colocar. Que tá no morineto, galera. Tamanho família. Bora. Pegar mais. Olha as borboletinhas, gente. Só falta peixe. Opa! Olha lá! Eita, Guilherme, é piau? Não, era bagre. Hã? Bagre. Bagre? Caiu, rapaz. É, baguinho, velho. Acho que era piau de lagoa. Hoje é tu pra salvar, Guilherme. Mais um lambari. Sou pescador nato, hein, cara. Já é o quarto, né? Ó. Pegou quatro hoje? Recorde mundial seu? Ah, é muito. É, qual que é o teu recorde? Acho que tá uns 15. Não, é certo, acredito no corguinho. Não, é 13. Balinha é 13. Eu com essa chumbada tamanho família aqui, vai ser difícil pegar um peixe, hein? Mas se pegar também vai ser peixe bom. Bem na corredeirona aqui, ó. Olha. Quem sabe um piau perdido aí, um pacu. A corredeira forte mesmo. E fundo. Olha. Aí no nosso pé, tem da água, mas lá no canto é fundo. Forte a corredeira. Pega aqui dessa parte aqui. Mesmo com chumbadão, o bicho é forte. Pegar um peixe aqui já. Já. É nada. O meu acho que já enroscou também, olha lá. Pescar assim, ó. Pegar um peixe assim. Já pensou? E a alzão bruto desse jeito assim? Olha a sucuri ali, Rafa. Não, é sério. Não é brincadeira. Eu acho que eu vi um negócio ali. É. Parece um bocózão. É mesmo. Olha, se pegasse um peixão agora, hein? Certo. Pegar aquele da água, hein? Ia ser top. Hã? Ia ser top. É grande? Imagina grudar um dourado aí. Vai, toca aqui bem
Ainda vai com um presente na boca. Ainda. Bem pertinho, bem pertinho. Soltou a minhoca lá atrás, vai. Vou pegar mais, tentar. Pega, bonitão. Olha. Garotão, garotão, garotão. Quantos piados você pegou, né? Nem eu, porque eu parei de pescar. Pegar, vou soltar o bicho aqui. Ele tem dentinho. Põe a língua dentro da boca dele. Hã? Põe um pedacinho da língua dentro da boca dele. Vai, foca aqui embaixo. Tá aqui, ó. Tá. Ai, vai que coisa, lembra que bateu aqui? Bateu. Se eu tiver aqui, tá na base. Pegar mais. Ó, uma marimbuta, né? Ó. Olha. Tá força, né, cara? Olha. Olha o tamanho da criança. Bruto, né, cara? Tá. Deu tempo. Deixa eu ver. Tá vendo? Tô entrando mal os pernilongos, não. Ó. Beliscou, hein? Se foi, Guilherme. Tá com vergonha. Não, rapaz, o que você tava fazendo? Dá pra ver aí? Eu não sei. Suar. Calma que tá mostrando o teu rosto aí. Aí, ó. Olha que menino bonito. Aí, ó. Mas o que você tava fazendo aí agora? Oxi, eu tava caindo no chão. Eu vou cair toda hora agora? Não, você tava caindo. Caí porque eu escorreguei. Gente, a pescaria hoje foi mais ou menos, né? Né? Mas não trouxe trial, mas veio despreparado. Nós tinha um planejamento, deu tudo errado esse planejamento, entendeu? Virou mas acontece. Mas o que importa é que nós fez o vídeo pra vocês aí, fizemos uma pescaria boa aí. Peguei o quê? Três piau, né, Guilherme? Uhum. Perdi um paco prato, não deu nem tempo de pensar em gravar. Viu? Deu pra ver o bichão ainda sem a rodelona dele, mas não deu tempo de gravar, fazer o quê? É isso aí. Deus abençoe cada um de vocês. A ceba tá ótima. A pena que na ceba, o primeiro peixe que puxou, deu uma puxada pro meio dos pau lá. Eu não sabia que tinha uma árvore dentro daquele poço. Tem uma árvore lá dentro, você acredita, Guilherme? Tem. Você acredita então também, né? Bolso, bate bem aqui, ó. Poção sarado, meu, bom. Aí nós temos que entrar e estraguei meu poço. E o outro aí, nós falamos, vamos no outro, que agora não, né? No outro eu já peguei um piauzinho rapidinho, quando eu, na outra jogada. Enroscou de novo. Teve que entrar de novo, não trouxe anzol que nem besta. Mas é isso aí, gente, valeu. Deus abençoe vocês, se Deus quiser. Próxima pescaria vai ser muito mais melhor. Vamos continuar tratando a ceva. Se você achar que nós temos que fazer uma cabana naquele lugar, não fazer. Tratar bem naquele lugar aí. Fazer uns vídeos massa pra você lá. Valeu, até o próximo vídeo. Deus abençoe cada um.